Olha, gente, na boa, eu já estava desmontando tudo aqui. Eu já tinha gravado os 3 vídeos da semana. Eu havia até comentado com as meninas lá no meu Instagram, @blogdale.moda e estilo, que eu iria fazer um vídeo voltado para as mulheres que estão totalmente desleixadas em casa. Quase que eu desisto. Mas aí botei o meu moletomzinho, estava abrindo aqui o meu guarda-roupa, pensando do que eu poderia falar com as meninas. E aqui no meu cantinho, eu decidi falar para vocês: não seja desleixada em casa, se arrume na quarentena. Pois é, meninas, eu nem vou pedir para você curtir ou não curtir. Você pode dar joinha ou pode dar dislike, não tem problema. Até porque é uma conversa muito assim direta para as mulheres aqui do meu canal. Gente, eu entendo que é um momento delicado, é um momento chato, mas existem tantos fatores que envolvem essa falta de cuidado com a gente que vocês não têm noção. Primeiro, eu quero que vocês entendam o que significa desleixo: falta de cuidado, falta de atenção, falta de esforço, de ânimo e de atividade. Olha, o que que engloba uma palavrinha tão mágica pra gente? Então vamos lá. Primeira coisa que o desleixo pode fazer com a gente: atrapalhar a nossa mente. Quando a gente se entrega à situação que está acontecendo, quando a gente não tenta pelo menos lutar para melhorar a nossa aparência, a gente se entrega talvez uma depressão, uma síndrome de pânico, uma ansiedade. Isso é muito prejudicial. Porque quer saber aonde que começa você se arrumar? Não é você olhar para suas roupas. É aqui, na sua mente. Então, se você tem desleixo no modo geral, assim, no físico, é porque a sua mente já está um pouco afetada, minha amiga. E é por isso que eu vim fazer esse vídeo para vocês. Cuidado! Estou dizendo por mim mesma. Já me peguei aqui paralisada. Ai, eu tenho que gravar, né? Ai, que saco essa situação. Assim mesmo. Desse jeito, sou cristã, creio em Cristo, creio que Ele vai voltar, creio em Deus, creio no Espírito Santo, creio que existe um inimigo que quer deprimir, detonar nossa vida, creio nisso tudo. Mas a gente é de carne e eu também sou de carne como vocês. Então, minha primeira dica: mude o seu pensamento. Vocês precisam entender, vai passar, meninas. Deus nos escolheu para este tempo, para viver este agora. Não acha que você tá aqui de passagenzinha, aí agora ó céus, ó terra, ó vida. Não. Ele escolheu você para este tempo, então vai passar. Então o desleixo não é bom para as nossas emoções. O desleixo não é bom para o nosso corpinho. Ai, Lê, que papo torto é esse, Lê? Meu marido é que fala isso, viu, gente? Isso é coisa de convívio. Gente, quando você fica ansiosa porque você está desleixada com você mesma e a sua mente está indo embora de tanto assistir uma certa emissora aí que contamina a gente, que eu não vou falar para não ter problema? Pois é. Eu sei porque um psicólogo me falou isso e todo paciente que está chegando lá, assiste a emissora tal, está em pânico, está em crise, está com ansiedade, está com um monte de coisa, gente. A coisa está meio estranha. Mas vamos lá. Você senta no sofá, se acaba lá de comer chocolate, de comer mais. Em vez de comer meio pão, igual você sempre fez, um pão e meio, 2 pães. Minha amiga, a gente vai engordar. É isso que você quer? Você que tá lutando para se manter bonita, corpo bonito, para você primeiro lugar, claro. Agora, nessa quarentena que você vai se entregar, vai sentar neste sofá e se acabar nesse pote de sorvete? Não. Faz mal pro seu corpo. Gente, a gente que tá tentando se livrar da barriguinha, posso dar uma dica bem legal? Na descrição deste vídeo tem um e-book que eu baixei e eu estou amando. São receitas com coisas gostosas que você pode comer, que você ama e eu também, mas menos calórica.
Com isso, a gente come sem culpa, a gente come controlado, a gente come regrado. É muito bacana. Ajuda na barriguinha, ajuda no pneuzinho, ajuda no corpo todo, minha amiga. São e-books. Tem chás bem legais lá pra gente fazer também, que a gente pode tomar à noite. Dá uma ida lá nesse link que eu deixei na descrição. Mas não é só isso. Mude a sua mente também com você. Vamos fazer uma caminhada? Não estão proibidas de caminhar. Caminhar, você pode caminhar de máscara ou até sem máscara, porque não é um ambiente fechado, correto? Vamos caminhar? Lê, eu gosto de correr. Vamos correr. Chama o marido. Meu marido gosta de correr, eu gosto de caminhar. Então a gente divide, sabe? Eu não ligo muito pra correr, mas ele caminha comigo. A gente faz aquela caminhada bem pesada, de suar, de doer as pernas. Minha amiga, eu tô feliz. E aí, junto com o e-book ali, né? Vou dando um jeito na minha alimentação. Não. Cuidado com o desleixo, com o seu corpo. Não é hora de vacilar. Último e muito perigoso. O desleixo não faz bem pro seu casamento. Meninas, eu quero fazer um vídeo. Vou tentar com o senhor T. Orem para que ele participe, porque ele é muito tímido. Eu entendo e respeito, ok? De repente eu faço sozinha se ele não quiser, mas eu vou fazer. Gente, casamento é uma coisa séria. Então eu já estou sabendo que tem divórcio a rodo aí por causa da quarentena. Por favor, primeiro que não é hora de você pensar em divórcio. Segundo, o desleixo com você mesma tira a atração do seu marido por você e não é isso que você quer. Independente de quarentena, primeiro você se ama, ok? Segundo, ele te ama, tá? Mas Lê, o meu marido é um ogro. Ele também vive desleixado. E daí? Você é você, ele é ele, apesar da gente ser uma só carne, não é? Minha amiga, entra aí no seu guarda-roupa, pega aí, abre a gaveta. Olha, gente, eu tenho uma gaveta aqui com tantas camisetas básicas e bonitas que eu posso colocar com short e ficar arrumada. Arrumada primeiro pra mim, segundo pra ele. Gente, para de usar aí esse moletom que está fedendo há uma semana no seu corpo. É tão feio pra uma mulher. Que isso, gente? Olha, eu vou entrar mais profundo em casamento, mas eu tenho umas dicas maravilhosas para o nosso casamento nesta quarentena, ok? Porque ajuda. Ajuda na mente, ajuda em tudo e ajuda no seu relacionamento com seu esposo, tá? Mas primeiro eu preciso puxar a orelha de vocês aqui e a minha, claro. Não fiquem com roupa fedendo. Muda aí o cabelo, faz um rabo de cavalo aqui, ó. Lava a cabeça duas vezes na semana, coloca um perfuminho, um hidratante perfumado. Por que não se maquiar? Por que não se arrumar em casa? Eu não entendo o preconceito de muitas mulheres achar que é fútil se arrumar em casa. Gente, alô? Infelizmente, a internet tá aí. Infelizmente, eu falo de novo, com pornografia, com mulheres seminuas, isso atrai os nossos homens. Então por que que a gente não pode dar um jeito de não acontecer isso em plena quarentena? Minha amiga, respira fundo, se arruma pra você e depois pensa nele, ok? Não é hora de deixar de seduzir, é hora de ser sedutora, é hora de ser a romântica, para que o seu casamento não venha a beirar um divórcio, por favor. Olha, vocês prometeram diante de Deus, de um padre ou de um pastor, que seriam felizes até que a morte separe. É ou não é? Saúde, doença, alegria, tristeza, quarentena, não quarentena. Mas eu vou fazer um vídeo melhor sobre casamento na quarentena, porque, meu amor, a gente pode vencer tudo isso. Olha, espero mesmo que minhas dicas tenham ajudado vocês, viu, gente? Se anima, nada de ficar desleixada, largada, fedendo, não. Por favor, você se ama, ok? Beijo. A gente se vê no próximo vídeo, se Deus permitir. Tchau.